Aí, sim, eu vou contar uma história assim pra vocês, né? Essa história assim do meu vizinho assim que mora aqui do ladinho. Todo mundo chama ele de Peladão agora. Porque disso, desse negócio, eu vou contar pra vocês, vai. Esse Peladão é um amigo meu, o Clodoaldo, que namorava com o Ralph, assim, sabe? Mas o Ralph teve um dia que chegou assim meio descabriado e soltou a peia dele. E desde então o Clodoaldo só fica bebendo pelos cantos, meio peleco assim. Ô louco, o Clodoaldo tá desorientado assim, sabe? Só 15, só 15 reais. Eu. Eu dou 20. É ele. Ô, Clodoaldo! Cadê você, Clodoaldo? Clodoaldo! Cadê você, seu filho da puta? Aparece aqui, Clodoaldo! Tão desgraçado! Aparece aqui! Clodoaldo! Onde você está? Peraí, seu Eli! O que foi, saiuada? Sua mulher chata. Seu canalha, safado. Fiquei sabendo que você está andando pelado aqui no quintal, é verdade? Minhas filhas passaram aqui e te viram só de cueca, é verdade? Eu vou chamar a polícia. Eu vou chamar a polícia pra te levar. Mas, Sueli, eu não tô no meu quintal. O que você quer, mulher? Por que você tá aqui na minha porta? Vai pegar uma mala de roupa lavar nesse momento meu de tristeza? Ah, então é verdade, né, Clodoaldo, seu safado? Você está andando só de cueca no quintal? Triste a pinóia! Fica aí enchendo a cara pra cima e pra baixo! Nossa, que desperdício! Guardando tudo isso pro Ralph! Ô, Sueli, sua chata, eu que eu gosto é do Ralph. É do Ralph que eu gosto, não adianta. Talvez eu possa ajudar, tem uns dotes debaixo desse vestidão. Você não entendeu? Se o Ralph não voltar, eu vou guardar essa castidade pra mim. Ah, seu baitola, desgraçado! Você tentou me seduzir e levar pra cama? Tirou a roupa pra mim, uma mulher de família! Eu vou chamar a polícia, seu canalha! Canalha! Safado! Seu canalha! Safado! Baitola, safado, baitola, canalha, safado, canalha. Ah, seu baitola. É até meio estranho assim a gente ver, né? O romancezinho assim dos dois, aqueles dois marmanjão grudado no beijo do outro, grudado no corpinho assim, igual uma meleta assim com as unhas.
mudou de ideia, o meu respeito? Não, Sueli. Meu negócio é Ralph. Vagabundo! Fica aí enchendo a cara, trocando uma mulher como eu por um macho. Idiota! Fica aí, vagabundo! Vagabundo! Você é vagabundo! Idiota! No final de tudo, até que nós olhava aqui e achava até bonitinho aquele negócio desse, né? O importante é o coração tá feliz. Mas quando o Ralph terminou o namoro, menino velho, é pinga pra lá, é pinga pra cá, e Clodoaldo ainda tem a cara de pau de falar que não tá sofrendo. Ô, Pelecão, deixa de ser besta, menino. Nós sabemos que você ama demais aquele outro. E essa barriguinha de lobó não vai aguentar sofrer tanto assim, não. Já faz uns 15 dias e Ralph nada de voltar. Sumiu pra lá. Só aquela bebedeira que segue assim com o Clodoaldo. Aí ele tenta dar umas risadas disfarçadas, né, pra mostrar que tá bom, mas a gente vê assim pelos olhinhos dele, os olhinhos brilhando, que não tá nada bom, não. Eu posso ser caipira, mas eu não sou bobo. A gente vê as dores do coração.